na sacadinha. Essa é a churrascada do Thiago Brava. Respeita o embaixador, bebê. Fala comigo. Oi, boa noite, como é que você tá? Eu não quero te atrapalhar, eu só vim pra me apresentar. Tudo bem, boa noite, como é que você tá? Eu preciso falar com você, rapidinho, eu não vou nem render. Fique à vontade. Você que tá na primeira bebida esperando as amigas, então fique à vontade. A primeira impressão é que fica, qualquer novidade você me avisa, já sabe. Se for beijar na boca hoje, faz assim. Dá preferência pra mim, dá preferência pra mim. Não esquece não que eu fui o primeiro a pedir. Dá preferência pra mim, dá preferência pra mim. Se for beijar na boca hoje, faz assim. Dá preferência pra mim, dá preferência pra mim. Não esquece não que eu fui o primeiro a pedir. Dá preferência pra mim, dá preferência pra mim. Ei, bebê, ó, o churrasquinho chegou. Alô, gordinho. Pão de alho, tem que respeitar. Depois eu como. Vou comer um pedacinho quando você canta. Fique à vontade. Você que tá na primeira bebida esperando as amigas, então fique à vontade. A primeira impressão é que fica, qualquer novidade você me avisa, já sabe. Se for beijar na boca hoje, faz assim. Dá preferência pra mim, dá preferência pra mim. Não esquece não que eu fui o primeiro a pedir. Dá preferência pra mim, dá preferência pra mim. Se for beijar na boca hoje, faz assim. Dá preferência pra mim, dá preferência pra mim. Não esquece não que eu fui o primeiro a pedir. Dá preferência pra mim, dá preferência pra mim. Pra mim. Valeu, bebê! A sacadinha do Thiago Braz. Tem que respeitar.